Fala galera, bem-vindos ao Pivas Quick Tips. Darei dicas técnicas sobre o nosso equipamento. O diâmetro vai alterar a tonalidade da sua caixa e a profundidade vai alterar o quanto de grave você consegue tirar da sua caixa. Eu gostaria de lembrar vocês, podem controlar os harmônicos dos tambores, tanto dos tons quanto dos surdos, pela afinação, e vocês também podem usar os acessórios que eu mencionei no vídeo anterior.